Okay, remember what I told you. Be your own boss. Love yourself. Get up and dance. Level up. Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum, tam, tam. Remix. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum, tam, tam.
bum bum tam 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 tam.잘 태어나서 잘난 걸 어떡해.